Bom dia pessoal, bom dia estradeiros, bom dia viajantes. Hoje é segunda-feira, dia 10 de abril de 2016. Estamos aqui em Mont-sur-Lausanne, passando aqui pela vilinha de Romanelle. Estamos na Suíça, ó as montanhas lá, ainda tem gelo lá em cima, hein? Beleza? Ó que dia bonito, segunda-feira. Quero mandar um abraço aí pra galera que está entrando novo aí no canal aí, que tá começou a acompanhar o canal esses dias aí. Tá, estamos já aí com 93 mil inscritos já passado. E tamo aí, mordendo pras beiradas aí. Vídeo que tô fazendo aí é da minha vida como caminhoneiro. Agora eu vim pra Suíça, tô em fase de adaptação no país, estudar, conhecer o lugar, conhecer as leis, conhecer as línguas, como funciona. É uma transição devagar, uma transição lenta. E futuramente o projeto é para trabalhar com caminhão aqui, mas não é uma coisa que você desembarca no aeroporto e 2 dias você está trabalhando. Poderia já estar, mas não necessariamente que eu precise. Então eu prefiro procurar se integrar mais ao país, se integrar mais às leis e conhecer bem para não se bater tanto. Tô confortavelmente bem, não vim aventurar, não vim atrás como que eu posso achar uma palavra bem bonita para falar para vocês? É isso aí mesmo, não vim aventurar, já vim com tudo certo. Não vim tentar a vida aqui, já vim com tudo certo. Moro aqui, tenho casa confortavelmente, tá tudo bem, tudo graças a Deus, tudo certinho. Ah, mas a gente gosta de caminhão e quem sabe aí futuramente. O projeto inicialmente foi esse, de vir para trabalhar com caminhão, né? O projeto inicialmente foi esse. Teve algumas mudanças de planos, mas o caminhão mesmo, o rumo é o mesmo, a ideia é a mesma, embora tenha modificou naturalmente algumas coisas, mas o projeto é esse. Futuramente não tenho pressa, não sei porque todo mundo quer ver eu me lascando, tomando no meio do zóio. Rapaz, não preciso não, rapaz, eu tô bem assim. Trabalhei a vida inteira, 45 anos, tô descansar um pouquinho, pegar umas férias aí, dar um time aí. E daí daqui depois pra frente conhecer, falar o francês, que aqui não adianta você querer tentar trabalhar se você não fala francês. Já tem uma boa, assim, uma comunicação básica já tranquila, já consigo me apresentar, me comunicar, já consigo preencher algum formulário, algumas coisas. Já a gente morre de vergonha de falar, né? Pra quem não fala francês. E no começo é meio tipo índio mesmo, é mim quer pão, mim quer um relógio, mim quer saber quantas horas. É no francês mais ou menos isso. Agora se você for querer esperar para falar tudo muito, muito perfeitamente, vai demorar muito. Daí o cara sofre mais. Então aí arriscando aqui, dando umas mordinhas ali, um bonjour ali, como ça va, très bien, merci beaucoup. Comment allez-vous, vous êtes Madame Martin, e vai falando, vai mordendo pelas beiradas. J'aimerais un verre de vin, tropeça, vem e fala du, tem um tal de du que você tem que falar du. Então vai, vai tropeçando, às vezes erro muito, porque, pô, eu não sou francês, pô. Eu sou brasileiro e lá do mato. Agora. Então, não tem como a gente não errar, não dá para corrigir, né? Dizer, não, você falou, du vin, não é, pô, eu tô aprendendo, pô, então erro muito. Na verdade, erro o tempo todo, né? E a gente vai arriscando aí, falando aí, mas já consigo aí, já não passo fome não, viu? Já sei pedir pão, não, já tô indo bem, tô estudando, ó, inclusive quinta-feira tem aula novamente, vai logo logo vai ter uma provinha, estudo em casa também, tem assessoria personalizada e a vida segue. Tô bem, graças a Deus, ando pra cá, ando pra lá, passeando,
já sei, vou nas lojas, vou comprar as coisas, sei pedir, sei me apresentar, sei perguntar algumas coisas básicas, tipo quantas horas, onde é o trem, onde é o banheiro, onde é a saída, onde é a entrada, como faço para chegar em tal lugar, como vai você, como on tá levou. É muita formalidade, tem muitas palavras diferenciadas uma da outra, uma fala uma coisa, outra fala outra, mas é uma questão de, é um processo que vai vindo com o tempo, devagar, vai estudando, vai aprendendo, tendo paciência. Eu não tenho pressa para trabalhar, tá tudo bem. E eu sei que o pessoal gostaria, né, já não, eu quero ver você dirigindo um caminhão e tal, mas gente, pô, tenha calma, né, devagarinho, tudo tem o seu tempo, uma hora vai fluir. Mandar um abraço aí pro pessoal do canal Brazucas Brega, que vive zoando comigo, com o Marcão, com o Albertinho Alásio. É coisa, tem o canal dele lá, canal Brazuca. Eu não vou começar a puxar o saco do cara, não, daqui a pouco ele vai começar a fazer igual ele faz com o Marcão, canal Brazuca Brega. Mas é esse canal dele, pra você poder entender a brincadeira, você tem que estar inteirado no canal meu, do Marcão, do Albertinho Alásio, da galera aí, pra poder interagir e ver como que é a brincadeira deles no contexto. Tem que ser fã mesmo, tem que estar acompanhando, senão vai assistir lá, não vai entender nada. Agora, se o cara assiste o nosso canal, fã diariamente, constante, de cada vídeo, ele racha o bico da risada. Um abraço aí, meus amigos aí. Quem sabe um dia a gente vai se conhecer. E um abraço pra Fernanda, filha do Francisco, lá do Ceará também, tá sempre acompanhando a gente. E tamo aí, galera. Vamos levando, vamos fazendo esses videozinhos aí de carro mesmo, por enquanto. Não tem caminhão, mas de carro mesmo. E que agrada. Na verdade, a gente nunca agrada todo mundo, né? Quando eu tava no Brasil, eu tava com um caminhão, fazia aqueles vídeos de caminhão, os caras da porra, coisa mais chata, só estrada, só posto, só isso. Então é aquela coisa, né? Não vai agradar todo mundo, não, né? E vamos aí, vamos comendo pelas beiradas aí. Eu tinha um cara lá que tava uma vez que eu parei, acho que foi lá no Ceará, rapaz. O cara veio lá, rapaz. Era um baixinho, um cabeçudinho assim, que tinha umas orelhinhas, parecia aqueles porquinhos, orelha de colher, não sei se vocês já viram. Não tem umas orelhinhas pra frente assim. É os porquinhos macauzinhos que tem no mato, que chama de porquinho orelha de colher. E ele falava lá pra mim, não, já, pô, eu gosto teus vídeos, assisto teus vídeos direto. Então é, não importa, você tá de carro, tá de cavalo, de bicicleta, o cara que gosta de interagir, ele vai gostar. E eu fico com muita satisfação, porque eu não tô vendendo nada, não tô fazendo mídia pra nada. Na verdade, eu tô vendendo só o produto da Sontra, né, que tá me pagando, me patrocina, né, o vídeo da Sontra Cargo aí, que tá expandindo, tá crescendo diário aí pra quem busca frete e essas coisas. E eles me pagam, me patrocinam. Por isso vocês veem essas vinhetazinhas às vezes em alguns vídeos meus, porque eu sou pago. Eles me pagam R$800 por mês pra mim fazer essa propaganda pra eles ali. Foi um contrato de 6 meses. Então, dali eu tiro um lucrozinho, mais uns $400 ali do YouTube, né, do Google AdSense, que o meu canal tem bastante inscrito ali, mas é muito pouca visualização. E também não tem assim, não é uma coisa necessariamente, meu canal não foi feito assim necessariamente para ganhar dinheiro, tipo que nem tutorial de jogos, tutorial de disso, esses caras que ganham aí fortuna. Meu canal não tem esse objetivo, ajuda, é óbvio, né, mas o objetivo não é isso, ganhar dinheiro com o YouTube. É conversar, interagir, bater papo, passar alguma informação, instruir algumas coisas que a gente sabe, que ajuda o pessoal, principalmente o pessoal que tá sempre fora tá fora da estrada, os que estão na estrada, os que curte caminhão, que curte essa vida de estradeiro. A ideia é essa, entendeu? A ideia é essa, é interagir com o pessoal e curtir. Galera, boa semana. Desculpa aí se não agrada todo mundo, mas pode ter certeza que não tô fazendo mal pra ninguém. Boa segunda-feira, boa semana, vamos à luta. Eu tô bem, graças a Deus, ó, só alegria, só felicidade, cada dia melhor, tudo conforme que eu